Olá! Neto, seja bem-vindo para mais uma surra no... em quem seja. Eu estou ganhando de todo mundo esse ano no placar geral. Tá sendo uma surra maravilhosa, tá um ano abençoado. Olha só, essa é uma pauta que tem a ver com velhice. É verdade, você tem grande chance de ganhar mesmo. Então vai estar pau a pau aqui, pô. Aí eu perco. O jogo de hoje é sobre carecas. É, Xiling tá ali como representante. A gente vai ver uma careca e a gente tem que acertar de quem é a careca, é isso? É isso. Cara, eu adoro, porque... Desculpa, isso só veio. A sacanagem com careca, ninguém se importa ainda. Eu não sei se um dia esse vídeo vai ter que ser deletado. Será que em algum momento carecas serão minoria? Eles vão... Não, já são. Mas assim, será que eles um dia vão se unir de fato pra falar sobre isso ao ponto da sociedade se convencer de que é errado? É que eu acho que eles são a minoria no sentido assim, que são vistos como oprimidos pela sociedade? Sei lá, não faço ideia. Não, não sou careca. Mas o careca, ele pode fazer com que esse vídeo um dia seja tirado do ar, cara. Mas enquanto não é... Porque, por exemplo, imagina se a gente fizesse um vídeo 10 anos atrás que fosse adivinha a pessoa pela pança. Isso, sei lá, um pânico na TV faria. Uma exato. E hoje esse vídeo não estaria seria mais absurdo. No ar. É, pois é. Então, assim, talvez um dia esse vídeo aqui seja um absurdo. É, mas por enquanto não é, né? Por enquanto não é, então a gente faz. Então vambora. O que, que foi, Xiling? Eu estaria nos dois, né? Poxa, Xiling, poxa. Aí legal, tá? Xiling e Xiling. Bom, tem que ver a careca e acertar quem é o dono da careca, é isso? É basicamente isso. Aí como é que é? Se acertar de primeira... 3 pontos. 3. Aí tem com dica... 2 pontos. 2 pontos. E com opção... Aí sim, 1 ponto. 1 ponto, tá bom. Então maravilhoso. Então, cara, eu passei 3 anos na Escócia estudando carecas. Então eu sei tudo sobre careca. E eu adoro o conceito de que... Não, não. Não, né? Assim, como é que tá aqui? Assim, que eu, não, eu fico preocupado. Não, de ainda começar. Não tá também, não. Não, posso te falar uma coisa? Eu sinto tão um pouquinho. Não. Meu cabeleireiro foi taxativo. Ele falou: olha, Felipe, como você não tem entrada até agora com 36 anos, vai demorar pra vir mesmo. Mas o branco já era. Mas quer dizer que vem? Vem. Algum... Sempre vem? Não, não, não sempre, mas quase sempre, né? Quase sempre. Tomara que não. Vamos lá? Vamos ver o primeiro? Então bota na tela, olha aí. Tem que acertar de quem essa carecaça. Caraca, é bizarro. É muito bom. Uma careca fora de contexto parece tanta coisa, né? Ainda mais essa que tá meio enrugada. O que parece pra você, cara? Essa careca, ela tá levemente enrugada e calombenta. Sim. Tá ligado? Ela tem uns calombos, assim. Ela não é aquela coisa que nem a do Xiling. A careca do Xiling parece a lua, quando você vê de longe. Ela é lisa. Aquela careca que pô, dá muita vontade de lamber. Você não lambe. Mas eu já lambi. Eu já lambi, literalmente. Aí, pro canal. Mas é um pensamento intrusivo. Foi. Então vamos lá. Aquela ali é a lua de perto, né? Que tem aquelas... as crateras, né? Eu tenho um chute. Que se não for, eu não tenho mais chute. Ninguém vai me chamar? Ih, rapaz! Esquecemos completamente da estrela do canal! Continua aí, valeu, tô indo embora. Peraí, já que eu volto! Volta! Aceitei aquela oferta, Casimiro. É, aqui eu tô sendo maltratado. Botaram Botox na minha cara, tá uma... Gente, o Jacão foi numa clínica fazer um Botox e ele voltou. Tá bonito? Não. Cara, eu tô de saco cheio de ser humilhado aqui. Olha a que fizeram na minha cara. O Botox... Agora tem uma vantagem, patrão. Fez cair seu chapéu. O quê? Eu consigo fazer careta agora. Consegue? Cadê? Divertido. O projeto de me humilhar segue firme. Isa, meu! Por favor! Eu já fiquei careca no Instagram, tá f***. Ai, meu Deus. Cara, mas eu gostei mais assim. Gente, calma. O Jacão 2.0 tá sendo feito? Tá nada? Não. Ele virar. Marcelo tá se divertindo comigo. Mas ele não tá sendo feito? Não, tá não. Por quê? Tá não. Aí você não vai me dar um esporro na hora, no meio do vídeo, não, né? Mas por que não tá ainda? Eu não fiquei satisfeito com as opções que a gente conseguiu. Ah, tu ficou satisfeito com isso aqui? Isso aí é 200 conto, pô. 7 conto é complicado, né? É verdade, cara. Mas tá bonito, Jacão. Tô sim, aham. Ando na rua, abre um espaço. Parece Moisés. Moleque, eu vou ter pesadelo com isso aí. Eu vou ter pesadelo com isso, pode cara. Parece que ele tá se engolindo. Aham. Olha aquela boneca maldita.
maldita. Vambora, Jacão, vambora. Fala pra gente aí, esse aí é uma careca, é isso? Vamos, vamos botar o um nome. Isso. É isso. Tá bom, vamos lá. Um, dois, três e vai. Vamos juntos. No... Ih, eu esqueci que eu não escrevi até o final. Terry Crack. Terry Crack. Terry Crews, se não for... É uma cabeça muito, né, evidente. É muito... A careca dele é muito famosa. É muito... Se não for, eu tô muito errado, mas é. Pode falar pra gente, Jacão. Acertaram! Obrigado! Aí, ó. Bota a cabeça dele inteira. Opa! Tô indo embora, hein? Olha aí. E o pior é que é isso, né? Aí você tira a careca e bota de volta na cabeça, fica bonito. Ah, mas eu fiquei com uma dúvida vendo isso aí. Será que a gente, que tem cabelo sempre, se tirar o cabelo, dá pra ver, dá pra entender o rosto pela careca? Porque parece que a careca dele entrega a cara dele. Não, né, Marcelo? É só porque a gente tá... As características. A gente tá acostumado a ver a careca dele. Se você aparece careca um dia e eu vejo só uma foto da tua careca, eu nunca vou saber que é você, pô. Vamos fazer um vídeo pro canal assim, então? Raspando a cabeça da equipe. Acho excelente ideia, começando pela Marcela. Eu já fui, já. Ela manda muito bem. Parabéns, ela, Felipe! Mas olha só, foi o jeito da Marcela se antecipar já. Pra quem não sabe, a Marcela teve câncer. Eu sou de Sagitário. Muito obrigado, Jacão, por salvar o momento. É, vamos para o próximo, Jacão. Careca na tela! Não, peraí, cara. Peraí. Não, agora peraí. Sim é um saco escrotal. Não, isso tá com doença. Desculpa, não quero ofender ninguém, cara. Tá muito esquisito. Ai. Dica, não é o xilingue. Nossa, agora não faço... mas claro que não é, porque é do xilingue aqui, ó. Marcelo, tá muito esquisito isso, Marcelo. Nossa, mas eu não faço ideia. Nossa, que coisa horrenda. Parece 14% da Câmara dos Deputados. Essa é verdade. Marcelo, que coisa triste. Nossa. Eu tô com vontade de ajudar essa pessoa. Cara, eu pensei numa pessoa que eu acho que não estaria aí. É, eu também. Eu vou botar mesmo assim. Eu também. Moleque, se a gente botar a mesma pessoa, eu vou dar um berro. Não, acho que a gente não vai botar a mesma pessoa. Um, dois, três e... Ah, tu botou. Botou Saramago. Saramago, eu botei Foucault. Nossa, seria maneiro, tá? Alguém acertou? Ninguém! É, imaginei. Bom, vamos para a dica! Dica! Eu acho que eu escrevi Foucault totalmente errado. Esse ator participou de filmes muito famosos e que ganharam várias sequências. Teve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Este ator participou... Fala de novo. De um filme muito famoso que teve várias sequências. Ah, eu vou tentar aqui. Ah, mas isso não é o Vin Diesel nem a cacete. Se for o Vin Diesel, é o Vin Diesel com 98 anos. Pegou a máquina do tempo. Não, é impossível isso ser o Vin Diesel. Que filme tem sequências? Para, Jacão! Mas é bom, agora que ele tem uma variedade, né, de semblante. Tá gostando, né? Jacão. Eu sou o melhor, não é mesmo? Você é o melhor, Jacão. Só minha cara que é escrota. Sua cara é a melhor, Jacão. Ela botou alguma coisa? Eu botei alguma coisa só pensando em carecas de sequência. Carecas de sequência? Como é que eu não consigo pensar em nenhuma sequência? Mas acho que eu errei de novo. Moleque, nada, não me veio nada na cabeça, nada, nada de nada. É, na dele também não. Boa, moleque. O que que tu botou? Cara, eu botei o Professor Xavier. É, eu botei o Tom Cruise. Fala o nome, porque o menino Patrick tá ali. Patrick Stewart. Patrick Stewart, ele botou. Quem colocou isso? O Marcel. E você colocou o quê? Eu botei de sacanagem Tom Cruise. Caraca, tu errou. 2 pontos pro Marcel! Ah, ou 1 ponto, não sei. Era de fato. É ele e o Ian McClane, que é o Magneto. Gente, eu não sabia que ele estava já tão com... Essas manchas são manchas que são da idade, né? Sim. Elas vão vindo com a idade. Eu não sabia que ele já tinha a idade toda, não. Ah, eu acho que eles estão com papo de 80, tá? Que isso? É. É que eles são mutantes, né? Vão se regenerando, esse negócio aí, né? Bom, tá... Putz, me ferrei. 5-3 pra ir buscar vai ser difícil. 5-3. Vambora. Vamos lá. Vai pro próximo. Próxima careca! Eita. Ih, o Marcel já foi, já! Marcel conhece careca! Ele é fã de carequinha. Ih, mas eu botei agora... Eu acho que eu fiz besteira. 1, 2, 3 e... Acho que eu fiz besteira. Quem que botou? Anderson Silva. Eu botei o Jason Statham, não sei falar o sobrenome dele. Eu acho que esse cara é só bronzeado, ele não é negro. Marcel, não. Colocou o quê? Anderson Silva. Erraram! Ah! Acho que foi o pior chute da história do caramba, Anderson Silva. Ah, é, o Anderson Silva? Que você vê uma careca negra aqui, você tá de... Você tá cego. Ah, é sempre complicado saber qual que é o contraste ali, que é realidade. Pelo amor de Deus, Marcel. Meio que Matrix. Qual é a dica? Ele é bombadão e adora fazer filmes de ação. Também gosta muito de um poçante. Pô, peraí, né? A dica... Tá bom, vai. A dica foi escrota. Vamos falar junto. Vin Diesel. Se a gente errou, a gente é burro. Ah, vocês acertaram! Inferno! Por que eu não fui de Vin Diesel logo de cara? Porque essa marquinha de óculos, eu não achei que fosse ele usasse. Ah, é óculos escuro.
Nossa senhora. Eu não entendi alguém... por que vocês não colocaram ele quando falavam careca de sequência. Ah, sei lá. Não, você conhece era o outro. Mas eles eram o outro, mulher. Que era o professor Xavier. Mas ela tá doidona. Sabe o que eu acho engraçado? Nessa foto, ele tá parecendo o sósia do Vin Diesel, capoeirão do Popó. Ele tá parecendo o papel dele. Eu acho que erraram. O que eu acho, o que eu fico parmo sempre quando a pessoa é rica desse jeito e tem esse gosto. Olha essa camiseta, esse óculos horroroso. Mas aqui talvez tenha a caracterização do filme, né? É, não, não é não, porque isso aí é evento de premiado. Ele pode vestir do jeito que ele quiser. É o stylist dele mesmo que faz. Nossa, o stylist dele, odeia ele, né? Meu Deus. Bom, vamos lá, tá quanto? 7-5. 7-5. Tá parecendo a gente jogando FIFA, Pacini. Sim. Vamos para a próxima. É muito engraçado. Eu adorei esse desafio. É muito estranho você ver apenas uma careca. Para, Jacão! Pelo amor de Deus, Jacão! Para! Que coisa horrenda! Vamos lá. Tá muito feio. Tu pensou em alguém? Caraca, quem que seria? Essa aí eu pensei. E aquele mesmo. Cara, eu vou escrever só pra ter algo. E olha só, hein. Ele raspou o cabelo tem uns 3 dias, 4 dias já, hein. Que assim, eu sou sommelier disso. Sim. O Chilo chega, mas eu já sei. 2 dias. É mesmo? O que tu botou? Ah, eu botei, eu acho que não é ele não. Eu também. Jason Statham. Eu também botei, só que eu não sei escrever o sobrenome dele. É, eu acho que é isso aqui. Jason Statham! Não! Ah, dica! Dica, eu vou cortar a dica, senão vai ficar fácil. Ué, gente. É o primeiro brasileiro da lista. Ok, é brasileiro. É, eu acho que posso falar o resto. Muitos o consideram intelectual. Será? Que mundo? Não estaria muito. É, seria todo mundo seria considera. Todo mundo, é. Pensamos na mesma pessoa, né? Jacão? Jacão! O que aconteceu? É, tá incorporando, né? Jacão, Jacão, pelo amor de Deus, Jacão. Você foi numa clínica de estética. Tu não foi num lugar que incorpora coisa, não? Sai daí, volta! Para, Jacão! Eu não tô aguentando isso, mano. Quando volta ao normal, é mais bizarro ainda. Não é? Tá cheirando de cocô aqui. Tu viu minha camisa, patrão? Não, o que mandaram que tem? Fazer minha camisa cheirando de... Ah, o cheiro de cocô, né? Eu vi. Cara, você pensou em alguém além dele? Não, vai ele mesmo. Então, eu pensei em outro antes, mas eu vou botar esse. Vai. Fomos os dois no Leandro Carnal. É, era uma das opções, mas vocês erraram. Então vamos para as opções. Ah, não devia ter falado, né? É, agora você fala que uma das opções é... Vamos lá, opção A, Drauzio Varela. Drauzio Varela. Opção B, Chico Barney. Chico Barney. Opção C, Ronaldo Fenômeno. Acabou? Acabou. Cara, pior que eu achei que tem um quê de Ed Mota nessa careca. Que isso, cara? É mesmo. É óbvio que é ele. É o Chico Barney. Pô, eu não pensei no Chico Barney. Cadê você? Para! Cada vez tá pior! E aí, acertamos? O que você colocou? Chico Barney. Acertou! Obrigado! Olha ele aí. É o Chico Barney, considerado um intelectual. É muito bom. Cara, porque eu adorei. Muito bom do vinho isso aí, inclusive, tá? Porque parece que foi, de fato, feito pelo próprio Chico Barney, a inscrição. Vambora pra próxima! Próximo! Preciso virar, meu Deus. Ó, essa veio com sobrancelha, aí, né? Ó. Teve um plus a mais, hein? Tatá. Oi. Tu pode processar aqui e botar esse botão? Cara, eu sinto que... agora eu sinto que eu vou errar. De bobeira. Botamos a mesma coisa. Michael Jordan, os dois. Caraca! Erraram. Fezes! O que é isso, pai? Sinal de que tinha alguma coisa ali, né? Pô, que ódio! Fala a dica. É um renomado ator negro de muito prestígio entre os fãs. Um renomado ator negro de muito prestígio entre os fãs. Ele come muito chocolate. É sério isso? Do come muito chocolate? Prestígio. Ah, pelo amor de Deus. O Jacão está... o corpo dele está pra trás. Meu Deus! Cara, é o exorcista. Né? É, a gente precisa levar ele no exorcista, né? Não deve sentir tão bem. Para, cara. Tu já sabe? Não. Qualquer um que eu tô pensando teria que estar muito mais novo. Ah, é, Marcel? Cara, não... Que doideira. Ah, vou botar... Não acho que é ele, não. Ah, quem? Cuba Gooding Jr. Acho que não é. Que não botei ele. Denzel Washington. Não acho que é também, não. Não é. É jogo de estátua? Tu ganhou. Erraram! Dicas. Vamos lá. Samuel L. Jackson. Samuel L. Jackson. Damon Wayans. Quem? Damon Wayans. Então. Damon Wayans. É o Michael de Eu Vou Atrás Crianças. Ah, Damon Wayans. É do Eu Vou Atrás Crianças. Tá escrito Wayans. Sim, sim. Tá. E Marcelo Ali. Quem? Marcelo Ali. Mahershala Ali. Mahershala Ali. Não é Marcela? Não. Eu não sei ler. Um, dois, três e... C. É. Ali. E aí?
Vai, Jacão! Acertaram! A ele mesmo. Putz, grilo. Nossa, mas ele tá vendo. Ele tem a careca menos característica. É, pois é. A careca não entregou, né? Ele tem a careca do Michael Jordan. Como é que pode? Sim. A careca até a sobrancelha. É. Mas olha só, se ficar só teu olhinho ali, ó, ainda aparece, né? O que dá uns traços pro Michael Jordan. É, mas ele tem os olhinhos puxados, né? Vamos lá, quanto é que tá isso aí? Tá 9 a 7, Marcelo. Vai, próximo! Olha que dá, hein? É, cara, esse jogo é muito bom. Eu sinto que eu já vi essa careca. Eu já vi. Mas onde eu vi essa careca? Que isso, Jacão? É como se eu fosse cego por uma parte do rosto só. Que agonia! Nesse agora não me veio ninguém. Nem pra mim. Vou botar uma parada nada a ver, só pra aqui deixar registrado. Eu chutaria todas no xilique. Ele botou Clóvis de Barros Filho e eu coloquei Lima Duarte. Porra! Vocês erraram pra caraca! Então fala a dica. Ele é riquíssimo e já causou alguns problemas por aí. Pedro Xilique, parabéns! Você matou de cara? Não, mas eu tenho um chute. Ai, meu pai, que seja esse pra eu poder... Vai! É o Trump sem peruca. É o Jeff Bezos. Ai. E o que que o Marcel colocou? Trump sem peruca. Atenção, alguém acertou! É óbvio que... E foi! E foi! O melhor patrão do mundo! Obrigado, Jacão! É o Jeff Bezos! Boa, Jeffão! Me botou no jogo! Me botou no game! Eu confesso, cara, além dele ter uma cara muito peculiar, eu não lembrava da cara dele ser tão careca assim. Ele é muito careca, né? É, ele é todo careca, né? Não, todo ele, não. É, só, não, só essas coisinhas aqui todo que o Xiling também tem. Se ele fosse dedicado, se ele quisesse insistir nessa falha, como o Xiling insistiu por um bom tempo da vida dele, deixava aqui ainda. É, e apareceu que tem 88 anos. Nossa, envelhece inacreditavelmente. Vamos pro próximo, que agora eu empatei! Eu vou, Dudu! Para! Quanto é que tá? 9 a 9. 9 a 9. Eita! Ele foi muito certeiro. O Marcel foi assim... Eu acho. Essa tá fácil. Foi... Tá fácil? Não, pera aí. O quê? Tu é o dono do canal? Tu me respeita? Eu, hein? Só porque eu tô com botox escroto na cara? É igual a mim, né, safada? Você tá bonito. O Felipe lá atrás peidar, tá? Não, eu cara. Senti. Tô vendo de longe. O cheiro de... Por que que o Marcel soube imediatamente? Não, eu não soube. Porque ele é viciado em careca. Vi imediatamente. Pô, cara, eu só tenho um chute. Cara, pior que eu acho que eu errei agora grosseiramente. E você vai falar que eu confundi a mesma coisa. Fala. Eu senti pela sobrancelha do Anderson Silva mais uma vez. Pô, você é cego. Não, você tem algum problema. Não é possível. Eu sou daltônico de fato, sabe? Pra mim é o Christopher Lee, o tio Chico. É o Christopher Lee que faz o tio Chico? Christopher Lee, não? Não, é o... Como é que é o nome dele? Christopher Lloyd, né? É, Christopher Lloyd. Era esse que eu escrevi. Christopher Lloyd e tio Chico. Ah, se for legal, mas acho que ele ali é mais novo. Que... Alguém acertou? Alguém acertou. Marcel! Então quer dizer que alguém é cego, né? Aquela careca não estava negra. Ah, claro. Isso aí é tipo aquela ilusão de ótica. Do vestido é branco ou é azul? Volta só a careca. Tava, agora eu consigo ver que... Ah, é porque o fundo é escuro e quando você separa só a careca, parece que é branca. Ah, mano, eu não acredito, cara. Eu lutei com o Anderson Silva. Lutou? Aham. Uhum. Como é que você ficou? Bom, virou surra, 3 pontos na frente, vamos pro próximo. Não, né? Verdade. 3 tá contra 3. Agora? Tá, 9 a 12. É, 12 a 9. Vai, próximo. É o último, hein? É o último? Ei, ferrou. Eu queria fazer um comentário. Isso não é careca! Essa pessoa não é careca. Qual é o sentido de ter colocado essa pessoa? Eu sou só a pessoa que passa foto aqui, irmão. Eu não sou responsável pelo roteiro, hein? Demorou. O Pacini falou agora que é uma pessoa que trabalha em repartição pública. E tá demorando pra ser atendido. Moço, gente, não sei o que decido, não. Que cabeça, hein? De respeito. Cabeça obrigada. Achei a cabeça maneira. É uma cabeça bem redonda, né? Cabeça, bem... É igual o Jacão, sem o chapéu. Caraca! Eu escrevi rápido, mas eu não sei, não. Sim. Eu senti. Sou careca. Primeiro eu senti com convicção. Não tem, que tu botou? Denzel Washington. Chris Rock. Erramos? Erraram feio! Dica! Mulheres também podem ser calvas. Ah, quem é essa atriz que participou do elenco de Pantera Negra? Pô, mulher pode não ser ela, é sacanagem, né? Pantera Negra? Detalhe, o Marcel já ganhou. É. Perdi. Puxa saco, cala a boca aí, pra cima. Eu nem lembro o nome das atrizes de Pantera Negra. Ah, será que é a mãe? Não lembro o nome dela. Alguém me tocou alguma coisa. Eu não sei o nome das atrizes. Eu não sei o nome da protagonista do 2, por exemplo. Porque é uma atriz que é nova, tipo assim, relativamente nova. A protagonista do 2, inclusive, é negacionista, né? É, negacionista. Tu tem algum chute? Não. Quer ir direto pras opções? Vamos lá, né? Então vai, opções. Opção A, Janai Gurira. Como? Não, eu ia falar agora em português, mas não dá, né? Como? É a que fez o The Walking Danai Dead, Gurira. Michonne. A Michonne do The Walking Dead, isso. Eu não sei o nome dela. Danai Gurira. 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 Ah. Letra B, Letitia White. Letitia.
Letitia. É como tá escrito mesmo, Letitia White. Eu só leio e tá escrito. Ah. Deixa eu ver quem é essa. E a letra C, Lupita Nyong'o. Ah, tem a Lupita. Ah, não é. A São Careca. Só três? Só três. Eu queria deixar meu voto de indignação aqui. Por quê? Porque uma mulher raspar a cabeça não faz dela careca, só se ela passar zero. É verdade. É, tem que passar zero. Tem cabelo ali. Eu concordo com você. Portanto, conforme configurou um erro de roteiro, Felipe Neto vence! É! Acabou o vídeo, obrigado, pessoal, tchau! Valeu! Bom, escreveu aí? Ah... Ah... Vai. Eu botei B, Marcel botou A. É o Anderson Silva de novo. Ponto para o Felipe! Yeah! Agora, a Lupita, ela já teve versões de fato cabeça raspadona, sim, né? Sim, sim. Ela teria sido um bom exemplo, né? Terminou quanto? 12 a 10? Ah. Droga! Foi perdi, aí. Perdi. Foi. Mas sabe onde eu ganho? Ah. No Como Enfrentar o Ódio. Ah. Aqui a gente ganha. Eu já comprei! Então, ó, siga o exemplo do Jacão, compre na pré-venda, o link tá aqui embaixo na descrição. Corre pra garantir o seu antes que a pré-venda acabe. Depois de comprar, você entra em www.clubedolivrofn.com.br, que aí você preenche tudo lá e você ganha um mês grátis do Clube do Livro FN. Ou seja, você paga o valor do livro e ganha quase o valor do livro de volta pra você. Então entra lá, compra na Amazon, o link tá aqui na descrição, e depois entra no site pra garantir seu mês grátis, tá? Valeu, Jacão! Que isso, Jacão? Mas aí assim... Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Vai acabar o vídeo, ele tá do avesso. Valeu, galera! Valeu. Beijo grande! Se inscreve, deixa o like! Tchau! Tchau!